Olá, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje a nossa videoaula é dessa toalha de mesa. Muito fácil de fazer, esse ponto aqui é muito prático e rápido para você confeccionar. Você pode usar também como lugar americano ou uma peseira. Aí você pode decidir o que você quer, mas é muito fácil para você fazer essa peça. Então hoje vai ser essa nossa videoaula. Eu espero muito que vocês gostem. E se você gostar, te peço que se inscreva aqui no canal, deixe seu like ativando o sininho para você não perder as novidades. Essa medida ficou com 34 de largura por 88 de comprimento. Mas você pode fazer bem mais comprido, você pode fazer aí do jeito que você achar melhor, aumentando aí essa peça. Até na largura também dá para aumentar e eu explico no começo do vídeo. Então, essa vai ser a nossa aula de hoje. Vou deixar também no Instagram, Ione Coutinho Oficial. Então vamos para nossa aula. Vou usar para esse trabalho esse fio aqui, número 6. Ele tem 452 metros e essa cor aqui é o vermelho círculo, 3402. É o número dessa cor. A tex desse fio aqui, vou mostrar para vocês. 885, 100% algodão. Então, vamos iniciar fazendo aqui a nossa laçada. Só dá um giro assim na agulha. Passa e podemos começar aqui as nossas correntinhas. Então, aqui vou fazer o nosso cordão de correntinhas. Vou fazer minhas correntinhas aqui e venho com vocês. Então, olha, eu completei aqui 60 correntinhas. Você pode fazer esse trabalho contando de 5 em 5 correntinhas para você ter uma ideia. Mas chegando lá no final, nós vamos desmanchar ou cortar as correntinhas que sobrar. Você pode fazer um trabalho bem mais largo. Você pode fazer uma peseira, qualquer trabalho que você quiser. Dessa forma aqui, você vai poder fazer suas correntinhas aí da largura que você quiser a sua peça. Então, você vai chegar fazendo aqui, olha. Aí, você volta fazendo até o final, chegando aqui. A gente corta aqui esse cordãozinho ou desmancha as correntinhas que sobrar. Aí, eu explico chegando aqui no final. Então, fiz aqui 60 correntinhas. Aí, vou fazer mais duas, 62 correntinhas. Então, a gente vai voltar aqui, ó, contando. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos aqui na quinta correntinha. Faço um ponto alto. E no mesmo lugar, vou fazer aqui mais dois pontos altos. Sempre aqui nesse início, vamos ficar com quatro pontos. Então, faço aqui mais um ponto alto. Ficamos assim, olha. Uma, duas, três, quatro correntes. Então, agora, vou contar aqui, olha. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho na quarta e vou prender aqui com um ponto baixo. Faço agora cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntes. Vamos agora, uma laçada. Vou contar aqui. Um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, faço aqui um ponto alto. No mesmo espacinho, eu vou fazer mais dois pontos altos. Então, vamos ficar aqui com três. Desse jeito. Agora, vou contar aqui. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, faço um ponto baixo.
Ficamos assim. Cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma laçada e vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui e faço um ponto alto. Ficando assim. Outra vez, vamos fazer aqui três pontos altos nesse mesmo lugar. Então, já tenho um, fiz dois, agora faço mais um. Desse jeito. Vamos sem laçada nenhuma aqui. Vamos contar. Um, dois, três. Na quarta corrente, prendo aqui com um ponto baixo. Ficamos assim. Cinco correntinhas. Cinco correntes. Vamos contar agora novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas, vamos fazer um ponto alto. Outra vez, faço aqui mais dois pontos altos. Vamos ficar aqui com três. Então, três pontos. Conto aqui. Uma, duas, três, na quarta corrente, prendo com um ponto baixo. Então, essa vai ser toda a nossa sequência. Ficando assim. Então, vou fazer até o final da carreira, aí venho para explicar melhor para vocês como finaliza. Então, agora faço cinco correntinhas. Cinco correntes. Uma laçada. Vamos pular. Uma, duas, três, quatro, cinco. Faço um ponto alto. E completo aqui três pontos altos. Então, chegando aqui, conto uma, duas, três, quatro. Venho aqui nessa quarta correntinha, que no caso é na última, e faço um ponto baixo. Então, se você fizer um cordão de correntinhas maior, quando chegar no final, você precisa terminar do jeito que eu fiz aqui. Os três pontos altos e vi aqui na quarta correntinha fazendo esse ponto baixo. É aqui que termina. Se você tivesse feito uma correntinha maior, era só continuar fazendo cinco correntinhas e depois fazia esse bloquinho e depois terminava aqui. Então, sempre você vai terminar dessa forma, mesmo que seu cordãozinho tenha sido maior. Então, agora, para virar, nós vamos fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Viro. E mostrando aqui para vocês que eu esqueci. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui ficamos com sete bloquinhos dessa forma. Então, agora, vou virar o trabalho, dou uma laçada, viro aqui. Aí, venho aqui, olha, neste primeiro ponto aqui, vou fazer um ponto alto. E, novamente, trabalho aqui mais três pontos altos. Faço aqui mais um ponto, ficamos com quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Sempre nesse início, vamos ficar desse jeito, olha. Agora, venho aqui, sem laçada nenhuma, prendo com um ponto baixo, nessa alcinha aqui, ficando desse jeito. Agora, vamos fazer novamente. Uma, duas, três, quatro. Cinco correntes, uma laçada, e venho aqui, olha, nesse primeiro ponto,
faço um ponto alto. E vamos repetir aqui três pontos altos. Faço mais dois, e a gente completa três. Assim. Venho aqui, olha, agora, novamente, olha, prendo com um ponto baixo nessa alça. Ficamos desse jeito. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos aqui para esse primeiro pontinho onde a gente começou nesse bloco. E aqui faço um ponto alto. No mesmo lugar, faço mais dois pontos. Então, faço aqui o último ponto, a gente completa três. Ficamos assim, olha. Venho aqui para essa alça, bem aqui no início, e faço um ponto baixo. Ficando assim. Olha como tá ficando. Então, para continuar agora, é só fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Dou uma laçada e vamos novamente aqui para esse primeiro pontinho, olha. Faço um ponto alto. Mais dois aqui junto. Sim. Agora, aqui um ponto baixo. Outra vez, cinco correntinhas. Cinco correntes, dou uma laçada e vamos para esse bloquinho aqui. Fazer mais três pontos altos aqui junto. Então, é isso. Agora, é só prender aqui novamente, olha. Com um ponto baixo. Então, chegando aqui no finalzinho dessa carreira, eu venho. Então, aqui já estou finalizando, fiz as cinco correntinhas, venho aqui neste pontinho, faço um ponto alto, mais dois pontos, e a gente termina aqui esse bloquinho. Desse jeito, com três pontos altos. Então, agora, nós vamos vir aqui, ó, nessa última alça. Prender aqui com um ponto baixo também. Então, prende aqui, a gente finaliza a carreira desse jeito. Então, ficou assim. Para continuar, vamos fazer aqui quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Dá uma laçada e vira. Então, aqui, nesse comecinho, olha, novamente, vamos fazer aqui três pontos altos. Então, aqui, a gente vai ficar com quatro pontos. Nesse começo. Quatro pontos. Nessa alça aqui, um ponto baixo. Vamos fazer a mesma repetição agora. Ponto baixo agora. Cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma laçada. E aqui, três pontos altos. Então, agora é só continuar fazendo a mesma repetição aqui
até o final da carreira. Três pontos. Então, aqui no final, nessa alcinha, a gente faz um ponto baixo. Prendendo. Desse jeito. Pode puxar um pouquinho. Faz novamente as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui e faço os três pontos altos. Então, essa vai ser sempre a nossa sequência. Olha. E faço aqui um ponto baixo. Pronto. Então, agora é só continuar fazendo, aumentando aí quantas carreiras você quiser, fazendo um trabalho bem grande. É desse jeito, mas eu vou mostrar um pouquinho mais aqui no final, como a gente faz, para você não ter nenhuma dúvida. Então, eu estou finalizando aqui mais uma carreira, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E aqui vamos para o último bloquinho, fazer aqui os três pontos altos. Três pontos. Então, venho aqui nessa correntinha. Do final e faço um ponto baixo. Pronto, a gente finaliza mais uma vez. Olha. Fica bem fácil quando a gente começa a fazer mais carreiras. Aí fica mais fácil. Então, agora a gente vai repetir aqui quatro correntinhas: uma, duas, três, quatro. Vira. E novamente vamos pegar aqui, ó. Nesse pontinho, fazer aqui no mesmo lugar três pontos altos. Então, faço mais um, completo aqui o terceiro, ficamos com quatro, e é só vir agora nessa corrente, prender com um ponto baixo. Olha. Cinco correntinhas. Cinco correntes. E a gente continua fazendo os pontos altos. Três pontos altos. Nesse espacinho aqui. Vamos fazer mais dois. E a gente completa o terceiro. Então, prendo aqui outra vez, com um ponto baixo. Então, olha, a gente vai ficar assim nosso trabalho. Eu vou dar continuidade. Então, sempre que chegar aqui, faz quatro pontos e a gente vai voltando. Qualquer dúvida, você volta o vídeo que você vai conseguir fazer. Então, é isso. Vou adiantar aqui minha peça, mais pra frente eu mostro um pouquinho mais pra vocês. Então, já adiantei aqui, olha como tá ficando. Então, eu vou finalizar aqui essa parte e vou mostrar para vocês toda a peça aqui aberta. Então, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Então, venho aqui nesse espacinho, faço um ponto alto. E em seguida, faço mais dois pontos altos aqui no mesmo lugar. Ficamos com três pontos altos. E agora, venho aqui nessa alça, prendo com um ponto baixo. Ficando assim, olha. Então, é só seguir novamente fazendo cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um ponto alto e repito aqui os três pontos altos aqui junto.
Então, feito os três pontos, agora prendo aqui novamente com um ponto baixo. Então, finalizei aqui mais essa carreira. Vou mostrar aqui todo o trabalho para vocês, como ficou, olha. Ficou assim. Então, aqui ficou no começo, olha. Dessa forma, e a gente vai fazer o acabamento aqui, nessa parte. Então, ficou assim agora, a gente vai começar a fazer o nosso acabamento. Então, agora, vou fazer aqui as correntinhas pra gente fazer nosso acabamento. Então, vou fazer aqui 23 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Então, fiz as 23 correntinhas. Agora, vou virar. Então, vou prender aqui, olha, nesse espacinho aqui pertinho, nesse próximo ponto aqui. Então, vou prender aqui e faço um ponto baixo. Ficamos assim, tá? Então, ficou assim. Então, vou fazer novamente 23 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Então, vou fazer aqui 23 correntinhas e vem. Então, fiz aqui as 23 correntinhas. Aí, vou vir aqui, vou pular esse espacinho, olha, esses dois pontinhos. E venho nessa alça, prendo com um ponto baixo. Então, vamos ficando assim. Vou repetir aqui as 23 correntinhas. Então, completei aqui mais 23 correntinhas, prendi aqui nessa alça, né? Agora, eu venho aqui neste ponto, olha, prendo aqui com um ponto baixo. Então, olha, nós vamos fazendo e completando aqui, encaixando dessa forma aqui os nossos pontinhos. Então, a gente vai encaixando aqui os pontos baixos com as nossas correntinhas, fazendo desse jeito, tá bom? Aí, você vai fazendo o seu, por toda aqui a carreira. Você pode fazer mais correntes aqui, colocar uma mais perto da outra, se você quiser dessa forma, tá bom? Então, eu venho com vocês assim que eu chegar aqui na frente. Então, estou terminando aqui os meus. Já fiz toda essa parte, olha como tá ficando. Então, coloco aqui neste ponto umas correntinhas, depois venho e coloco aqui no meio, nesse próximo, pulo esse espacinho, aí prendo aqui no ponto alto, depois aqui novamente nessa alça e vou fazendo assim, olha, desse jeito. Então, coloquei aqui nessas correntinhas, agora a gente vai continuar. Eu já fiz aqui 23 correntinhas, então agora venho aqui, ó, nesse espacinho. Faço um ponto baixo. Agora, vou seguir fazendo novamente, 23. Então, completei aqui 23 correntinhas. Vem novamente aqui neste ponto alto, olha. Faço um ponto baixo. Então, vou fazer mais uma alça neste aqui, neste, e depois venho para finalizar nesse aqui. Então, vamos fazendo assim. Então, aqui eu fiz uma alça prendendo aqui, nesse espacinho, coloquei outra aqui, olha. E agora, vou fazer a última prendendo aqui.
Então, já tenho 21, 22, 23. Então, vou vir aqui neste último, olha, nesse espacinho aqui. Faço um ponto baixo. Então, termino aqui. E agora, a gente pode arrematar o fio dessa parte. Então, vou puxar aqui a linha. Vou ajeitar aqui pra vocês verem, olha. Corto o fio aqui. E vamos arrematar ele aqui atrás. Vou puxar, olha. Vamos trazendo aqui, você pode costurar com uma agulhinha de tapeceiro. Ou você pode fazer com a própria agulha, fazendo isso aqui. Então, olha, do outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa. Na outra parte, a mesma coisa. Aí, eu venho aqui, vou emendar a linha aqui, olha. Vou começar por aqui, aí a gente traz, olha. Então, venho aqui pra esse pontinho, puxo, olha. Amarro aqui. Então, daqui eu vou começar a fazer as 23 correntinhas pra gente fazer aqui essa parte toda, igualzinho foi feito do outro lado. Então, agora é só a gente continuar, olha, fazendo 23 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou fazer as 23 aqui e completar essa parte. Então, agora é só a gente dar continuidade fazendo... Fiz essa correntinha, aí vem nesse espacinho aqui, faço um ponto baixo. Então, vou fazer mais 23 correntinhas e completando aqui. Depois, eu venho e faço uma aqui, outra correntinha nessa parte, depois aqui, nessa alça. E vamos completando tudo aqui. Dessa forma, aí vamos fazer essas franjinhas aqui do outro lado, do mesmo jeitinho que a gente fez aqui. Tá bom? Então, vai ficar assim a nossa peça. Aí, eu volto pra gente finalizar juntas. Então, já estou terminando aqui do outro lado. Já fiz as 23 correntinhas. E agora, venho aqui, olha, neste pontinho aqui. Bem aqui neste cantinho. E faço um ponto baixo e a gente finaliza aqui, então. Agora, posso puxar o fio pra gente arrematar. Então, então, esse foi o nosso trabalho. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela sua presença, pela sua companhia. Se você gostou, não esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e ativar o sininho. No Instagram é Ione Coutinho Oficial. Muito obrigada para você que já é inscrito aqui no canal, a todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui.
Até a nossa próxima aula. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.